E fala galera, beleza? Sou o Paulo direto da Center Game junto com o E David. aí, galera, beleza? E hoje vamos trazer a continuação do Fred Freguei. trazendo a quinta noite. Noite mais tensa, bicho, que a gente morreu mais vezes naquele último vídeo, só quem assistiu sabe. Tá chamado primeiro? Meu Deus. Tica já saiu. Ah não, aí não. Oi! Caramba, ela já tá no banheiro dando uns cagão. Sem exceção. Pera, tem que ver aquele. Caramba! Começando, o Fox tá de boa. Cadê os bichos? Sumiu! Cadê os bichos? Tica, tá na cozinha. É, mas cadê o Bonnie? Tem que prevenir. Oh, o Fred ele aparece aqui do lado? Ele aparece. Lembra aquela vez lá? Não, eu tô falando antes dele atacar. Ele aparece aqui na porta? Não, ele não aparece. Mano, cadê o Bonnie? Ah, tá, achei. Caramba, que rápido. Não, não. Eu tô te esperando. Ih, o Fred já saiu. Ah, o Fred tá aqui. E o escurinho? No escurinho? Meu Deus. Ei, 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 ei. Ai. Cadê a Tica? Cadê? E se eu abrisse a porta com ele lá? E morreu. Tá, ela tá aqui. Vai. Não, o Fox tá de boa. É mesmo, ele só aparece você contigo. parece comigo. Tá, o Bonnie já vai voltar. Meu amigo. Oi, cadê o Golden Fred que não apareceu? Ele aparece no posto. Aqui? Não. Aqui? É. Eita. Cadê a Tica? Pô, aspirando. Voltou pra cozinha? É, voltou. Será que a gente passa essa noite? Não. Eu tenho Conto com a certeza. Esse som de passo, É, do bicho. Fox, Ui, não. do Fox? Não, os passos não é um passo assim. Eita. Saiu. Eu não posso esquecer da Chiquinha. E o Fred? Não posso esquecer também do Fred. Tá no banheiro. No banheiro? Não vem porque é cagão. Meu Deus, mas tem muita coisa pra olhar. Até Chica. Nossa. Você Tá, viu? Eu não vi. Não, o barulho da cama. Na cozinha? Pra mim é a puppet que tá na cozinha. Não. A música. Ah, tá, ela desceu. Cadê? E o Fox cai de boa. Ah, mó paz. Aí comigo, já meia-noite, meu Deus. já fica com duração. Pera, a cortina tá começando a abrir. Eu não vou ganhar. A porta tá fechada. É mesmo. Ei, ei, ei. Nossa, esqueci. Ué, o bicho demora pra sair? Como é que eu vou saber? 12% a gente não vai ganhar. Se der 5 horas e alguns segundos, aí a música toca. Eita, preuga. Chiquinha demente. Meu Deus. Nossa. Desgraça. Próxima tentativa, o David já tá jogando e olha quem tá aparecendo aí. Ele. Fox só aparece comigo. Ele se ferrou, sou um otário. brother. Estamos junto. Eita. Ele tá me imitando. Fecha a porta. Ah, mas muita coisa. Fecha a porta. Não, a do Fred. Capivara. Cara, é muita coisa. Não, a luz. Calma aí, é muita coisa. O Borne. Fred tá lá ainda. Fica de olho na Tica. Ela parece que. Ebend. Olha a cama. Pode abrir, abre, abre. Nossa, corrigindo. O Bonnie tava aqui? Ele não tava. Bonnie usa hack. O Bonnie cai de hack. Apaga essa peça aí, viu? Voltando aqui com a Chiquinha demente nos olhando. Quem foi que disse? Agora saiu. Agora eu tô com medo. Bonnie saiu. E eu tô com medo. Que eu tenho que olhar o Fox também. Fox não saiu. Ah, vai! Ele só ficou assim. O Bonnie tá aqui de novo. E assim que der 4 da manhã eu vou passar pro David. E aí ele já vai estar pronto pra correr. Ele tá assim, ó. Ele tá assim. Calma aí. Ele tá assim, esperando o David É. chegar. Ai, que delícia! É Vem. ele. É ele que a gente quer. Eu tô cagando pro Fox, eu tô preocupado com o Bonnie. Aí ó, daqui a pouco ele aparece. Tá, ele subiu. Mas e a Chiquinha? E a Chiquinha? A minha voz tá Ô louco. diminuindo.
4%. Que? Não, 4%. Ei, Laia. Fred. Meu Deus. O jogo, me ajuda aí. Para de ficar apertando os botão. Dá 5 horas. Não. Não, liga a câmera. Fica. Fica parado. Os bichos atacam? Não. Ainda bem. Ou o Fred empurra todo mundo e fala, é meu. Dá 5 horas. Vou dar 5 horas. E aí, como tá? Morreu. Morreu. Tchau. Tchau, Fred. Você viu? Quase. Não tinha ninguém. É, eu sei. Vamos continuar. Uma hora depois. Você é louco, Fox comigo, ó. Já tá querendo me pegar. Olha aí, Fox já tá. Já... Só o David legal. É. Jogar de quem é na frente? Ei! Aí, deu pra ouvir. Pode abrir. É, fica aí, hein? Sai, desgraça! Ele vai estar pronto pra sair. Fica de olho na Chica. Não, ela aparece se você liga a luz, David. Aí, ó. Viu o que acontece se você não ligar a luz? Não. Cadê o Bunny? Ah, pode abrir. Cadê o Nath? Fred, você viu o Fred? E o Bunny? Fica de olho no Bunny. Vovô, não queria sair. Pronto. O Fred. Ah, é o Fred. Cuidado com o Fred. Ah. É o Bonnie. Não dá. Eu não estou suportando mais. Muito difícil. É, não é pra abrir a câmera. É muito imprevisível. Não dá, ele tá na... Não é pra abrir a câmera? Já era. Vala. É, eu já entendi, cara. Não abre a câmera. E o Fox? É muito rápido você ver que ele tá na outra câmera, ele já desce. Sana, vamos esperar a morte. 12 segundos depois. Queria tanto ligar a câmera. É, vem em mim, seus monstros. Isso só porque eu tava testando ele. Ele tá em cima da porta? Por isso que não dá pra ativar? É. Ô, seu gordo, ter cuidado pra não abrir a câmera sem querer. O que ele tinha que fazer? Pera aí, o que aconteceu? Que viagem é essa, véi? Eu acho que o Fox tava chegando e falou, sai da frente. Mas o Giver é o Bonnie. Pegar a gente. Jogou. Eu acho que o Bonnie sabia que o Fox estava vindo. Aí ele abriu o espaço. Meu Deus. A gente achou que o Bonnie ia atacar, mas ele não atacou. É, não entendo mais nada. Vai, vamos. Vamos continuar. 2 horas depois. Fox está pronto para sair. E apareceu 2 mensagens lá do Golden Fred. Aí, ó. Aí. Fox besta. Você vai ver. Calma, você foi muito rápido. Seu maluco. Você é maluco, é? Ah. O louco. De novo? Fox ele sabe agressivo. Que é você, David. Fred? É impressionante, cara. Como vocês gostam de falar de mim. Não, vamos... Eita! O quê? Ele já correu. Abre. Vê o Bonnie. O Bonnie tá por aqui. Cadê o Bonnie? Sumiu! Isso. Aí, tá aí, ó. Será que a gente consegue? A gente vai conseguir. Ou será que não? Bonnie é chato. Meu Deus, sanduíche de Fred. De Fred não, de segurança. Nossa, agora é só segurar. Ah, é. 4. Mano, galera. Se a gente conseguir vencer essa noite. Ai, meu Deus. Se a gente conseguir vencer essa noite, vai ser a última. Só no próximo vídeo. O que? Ele tava lá em cima. Ele tava lá e apareceu aí. Fred? É impressionante, você não me deixa em paz. 11%, 4 da manhã. Ai, bag. Eu acho que a gente não vai conseguir. 8%, 7, 4 da manhã. Vai dar 5. Não mexe mais nada. Não! Não mexe. Será que deu 5? Não. Vem, Fred, vem. E aí? Ah, fiz de tudo, nem tinha como. Vamos continuar, a gente vai virar essa noite. Até as 5 da manhã, galera. Tá, como é que tá a situação? Não. Por quê? Agora sou eu. É só pegar no celular que o Bonnie vem, Fred vem. Poxa,
Nem deu pra curtir. Tá difícil, ô louco. É o quê? Que é difícil. Quer saber, David? É com você. Depois a gente volta. 1.000.000.000 de anos depois. Voltando aqui, Fox acabou de bater. E é o seguinte, essa aqui vai ser nossa última tentativa, porque a gente não tá aguentando mais. Bonnie já está aqui, está de olho. Ô, João, não dá, tipo, ele apareceu ali já tem ele nos portos. Tá, tá. Vou de frente pra ele. Esse boné é muito apelão. Achei que ia ter aquele bug lá. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. David impaciente. Fica difícil. Não tem como. Tem como ser mais. Você podia ter esperado. Vai que dava sorte. É, ué. Fazer o quê? Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Ative o sininho, comente, compartilhe. Eu só queria ver o Golden Thread. Próximo, a gente vai vencer. Até a próxima. Valeu e... Falou. Falou.